Bem-vindos. Nosso 11º encontro de Ayurveda para Todos. Então, hoje, como a gente tinha um 01 de novo, 10 mais 1, eu resolvi que era um bom momento da gente fazer um pouco de revisão do que a gente já conversou e dar um tema novozinho no final. Então, na primeira sessão do Ayurveda para Todos, a gente conversou sobre o Agni, que é a nossa capacidade metabólica, e como isso é um conceito central no entendimento de todo o Ayurveda. As modalidades dele, se ele pode estar tanto em estado equilibrado, quanto num estado errático, quanto num estado super intenso, ou quanto num estado mais lento. Quais são as implicações disso? No segundo encontro, a gente conversou sobre Ama, que é o ardiloso, tudo de ruim, o mega vilão da Ayurveda, e quem é que começa a gerar todos os problemas de desequilíbrio, com grande foco a partir do sistema digestivo. A terceira sessão foi meio que uma sessão extra, e a gente conversou sobre o diagnóstico de pulso na Adiparikshita, e a gente falou um pouco sobre a importância desse autodiagnóstico e quais são as informações assim, mais acuradas que a gente pode ter, principalmente em relação aos subdoshas. Foi algo que a gente conversou mais pra frente. Na nossa quarta sessão, a gente conversou sobre as excretas, que foi aquela sessão do raspador de língua, bem... que fez maior sucesso. E a importância da gente ver a nossa saúde a partir das nossas excretas. Ver o nosso interno a partir do que sai de dentro dele regularmente. Ter uma noção muito boa de diagnóstico a partir das nossas excretas. A quinta sessão, a gente conversou sobre o processo digestivo a partir da perspectiva ayurvédica. E aí a gente entendeu como primeiro o nosso sistema encafifa na digestão, depois empitece, depois vateia. O que significa isso em termos de salivação, secreção de ácido gástrico, ressecamento do quimo, já do quilo, lá no intestino grosso, o que isso significa em termos mais ou menos de ordem da comida, citamos aquele outro vídeo de princípios da nutrição Ayurveda, aí passamos para o sexto vídeo. No sexto vídeo a gente conversou sobre os tecidos, os datos, viu que a descrição de tecidos para datos é uma tradução assim, muito reducionista, que é melhor entender ele como sistemas vitais que vão dando suporte a todos os nossos, tanto aspectos físicos quanto psíquicos da nossa existência. O sétimo, a gente conversou sobre os doshas. E aí a gente conversou muito sobre cada uma das funções que estão dentro dos doshas. Falou dos 5 subdoshas de vata, 5 subdoshas de pita e 5 subdoshas de kapha. Ainda que chamar de subdosha seja uma coisa um pouco enganosa, porque na verdade são as 5 funções de cada um desses doshas. Relembrando, vata, prana, udana, samana, viana e apana, vayu. Pita, aí pachaka, ranjaka, sadaka, alochaka e brajaka. Kapha, qual ordem? Kledaka, avalambaka, bodaka, tarpaka, sleshaka. A gente já explicou isso tudo, mas era só para citar o nome. Eu dei uma estudada e a forma de cada uma das indicações do dedo que eu botei lá naquele primeiro vídeo, no sétimo, não era bem isso não. Eu dei uma olhada em 2 livros e eles são diferentes. Eu percebi porque eu tinha confundido. Mas aqui não vai importar tanto. Isso já é uma coisa mais avançada. No primeiro momento não precisa tanto. No oitavo a gente falou sobre... Foi os ciclos? Acho que foi os ciclos. Né? Que a gente falou muito sobre o papel do horário do dia, da fase da vida, da estação do ano, sobre as questões de como isso impacta na nossa constituição. No décimo, que é a Pakriti, a gente falou sobre a nossa constituição em si. Então, o oitavo não foi isso. O oitavo foi os doshas. O nono foi os ciclos. Tem um aí que está faltando. Foi o Panchamahabhuta.
Panchamahabhuta foi o sétimo ou oitavo, que ele fala sobre os atributos básicos, que é o que vai formar depois os doshas a partir de uma perspectiva. Mais para frente, quando a gente estiver conversando sobre os doshas, a gente vai ver que tem uma forma de explicação deles a partir dos Panchamahabhutas, sendo vata a presença do movimento dentro da disponibilidade, ou seja, vayu dentro de akasha, pita sendo o agni expresso através de jala, que é a transformação expressa através da liquidez, e kapha sendo a coesão da liquidez na solidez. Isso é uma forma de explicar os doshas. Vão ter outras formas também, mas por enquanto é o que a gente já tem de caixinha de ferramenta. E no décimo a gente falou da constituição básica da Prakriti, que pode ser tanto Prakriti quanto Prakruti, mas na verdade é Prakriti, não tem nenhum dos dois. E isso basicamente diz quais são os seus principais roteiros de onde o teu trem energético pode sair do trilho e desgovernar e sair dando problema. Então a gente fechou um apanhadão grande de ferramentas ayurvédicas. A gente ainda vai colocar nesse saquinho aí os atributos e depois começar a conversar sobre os doshas, depois conversar sobre yoga, as trigunas, e aí começar a dar um fechamento para essa primeira levada de vídeos do Ayurveda para todos. Ah, por volta do 18, provavelmente, a gente já deve ter fechado tudo. Bom, então hoje eu queria conversar um pouco ainda sobre o que é a importância do Ayurveda. O Ayurveda é desenhado como um sistema de medicina que permite a pessoa, quando chegar à fase da vida vata dela, onde a espiritualidade está mais desabrochando, o sistema físico esteja com saúde. Então, muito mais do que só controlar o nível de presença de toxina, ou também o quanto de desequilíbrio de dosha tem ali, ou quanto os tecidos estão arrebentados, isso tudo tem um papel relativamente secundário na perspectiva da Ayurveda, que foca muito a capacidade da gente entrar em contato com a nossa essência divina. Então, numa perspectiva mais imediatista, o Ayurveda está cuidando lá da tua afta, está cuidando da tua emoção de tristeza, está cuidando da tua dor na lombar, está cuidando de qualquer um desses agravamentos em qualquer um dos níveis. Mas isso é só uma primeira parte. A segunda parte é entrar no processo de desintoxicação intenso, que é o Panchakarma, que a gente ainda vai conversar mais sobre isso quando tiver conversado sobre os doshas. Depois disso, entra um processo de Rasayana. Rasa é como se fosse a essência, o que é fundamental. Yana é caminho de obtenção, caminho de produção, realização. Então, Rasayana é uma forma de fazer com que o teu corpo seja muito bem vitalizado. E isso vai permitir que a gente tenha um certo que a gente chama de rejuvenescimento, mas seria melhor falar de invigoration, né? Assim, trazer vitalidade para o nosso sistema. Para que quando a gente chegar lá para os 50, 60 anos, ter uma capacidade muito sadia no nosso sistema de viver a nossa espiritualidade até os 100, 120 de uma maneira consistente. Porque é nessa hora que você vai ter uma grande chance de cuidar de alguns aspectos muito relacionados aos seus padrões. Dos 0 aos 25, grosso modo, 0 aos 30, que seja, você está num período constitutivo de aprendizado, de formação. Dos 25 aos 50, dos 30 aos 60, você está num período produtivo, que é um período de realização material. No período dos 50 aos 75, ou dos 60 aos 90, você está num período do avó, que é um período de acompanhamento de algumas pessoas que ainda estão próximas de você, mas não são já diretamente dependente de você. Seus filhos já cresceram, mas seus netos ainda estão por volta de você. Dos 80, 90 em diante, até os seus 100, 120, você já não é mais responsável por nada. E se você estiver com saúde, essa é a idade
do que a gente chama da idade do, pode ser do ermitão ou da pessoa que já vive num pacato isolamento, onde ela tem a capacidade de fazer muitas práticas introspectivas, porque a vida dela já está resolvida, a vida das pessoas que dependem dela já está resolvida, tudo aquilo que era no mundo material já estava resolvido, de alguma forma. Então ela pode se dedicar muito a desvelar e se tornar consciente dos padrões que, de alguma forma, aprisionam a capacidade dela de se sentir bem naquele momento presente. Então isso é o Ayurveda. Tcharam! Chegamos à proposta do Ayurveda. Fazer com que você tenha dignidade e qualidade e potência e capacidade nesses dois períodos. Então, olha só que legal. O Ayurveda ainda tem uma proposta eminentemente geriátrica, né? E também pediátrica, no sentido de que a formação da próxima geração tem uma importância muito grande no sistema social do Ayurveda, mas no sistema de uma vida, aquilo dali não aparece tanto. Aparece mais o período da terceira e da quarta idade. No Ayurveda tem quarta idade. A gente está começando a descobrir isso hoje agora, mas tem uma quarta idade também. E ela é muito importante. E ela é talvez a principal parte da tua vida. Dentro dessa perspectiva assim mais ampla, né? Num sistema que percebe, acredita que há reencarnação, tem várias questões aí. Independente se a gente vai entrar no tema da reencarnação aqui ou não, da transmigração, como queira chamar, tem aqui uma coisa que eu gostaria de colocar hoje, que são os quatro pilares de uma vivência significativa, que é Dharma, Artha, Kama e Moksha. Esses quatro pilares são basicamente você viver as suas vocações de uma maneira consistente. Isso significa fazer aquilo que você sente que você é bom, realizar seus projetos, fazer e acontecer para que no final das contas você tenha uma realização material bem consistente, que é a Artha. Você tem uma vivência material que funcione. Você não precisa ser exatamente com muito dinheiro na conta bancária, você precisa ter prosperidade. Essa é uma boa tradução. Além disso, com prosperidade é muito fácil você viver os seus desejos. Viajar para conhecer não sei o quem, casar com não sei que onde, ter a filha da a família da seguinte forma, sabe, realizar suas volições, seus desejos, suas vontades, tudo que você sabe, eu preciso disso para ser feliz. Aí quando você realiza todos esses, você percebe que no final ainda tem alguma coisa dentro de você que fala, cara, o que será que aconteceu? Eu jurava que era isso que eu precisava para minha vida, mas agora que eu tenho isso tudo, alguma coisa parece aqui que ainda está faltando. E aí entra moksha. Moksha normalmente é traduzido como libertação, iluminação. A principal tradução que eu gosto é desidentificação. É você se desidentificar de tudo que é transitório, para perceber que a única coisa que não é transitória é seu princípio sublime, seu princípio divino. Ó, ficou princípio. Seu princípio divino. E aí sim você vê que tudo bem, você de alguma maneira é uma forma de energia organizada aqui, mas tudo isso é uma coisa só. E além de você dizer isso, você vivencia isso. Isso é uma sensação muito real, muito clara dentro de você. Então, o Ayurveda é isso. O Ayurveda é a nossa estratégia de chegar lá de uma maneira cada vez melhor. Se não deu nessa vida, não tem problema. A gente volta para cá, repete mais um pouco dos nossos padrões, torna mais consciente dos nossos padrões, vai cada vez mais soltando as folhas que estão presas em você e que você está achando que são elas. Mas a ideia é, com saúde fica tudo muito mais fácil. Mais para frente, quando a gente já tiver conversado de um montão de coisas e a gente chegar na parte do yoga, na parte da mente, na parte do dhyotis, a gente vai poder dar o segundo fecho para esse curso. Mas esse daqui eu acho que foi o primeiro fecho que deu para fazer uma boa revisão de tudo que a gente estava, mas também conseguindo
dar um direcionamento para onde a gente está indo aqui. Tá bom? Então é isso. Vamos à parte das perguntas. Diego, obrigado.